amiga, eu uso material da escola. Não, velho, eu não consigo, tá ligado? É muito feio. Olha esse caderno feio. Duda, me empresta o marca-texto? Claro, amiga, qual que você quer? Pode ser o rosa. Tá, mas assim, tem um tom pastel, tem um tom normal. Qual tom você quer? O tom mais claro? Amiga, você tem estabilo? Tenho, amiga, você quer emprestado? Ai, me empresta. Lógico, pega aí, amiga. Obrigada. O que foi, Duda? Amiga, isso aqui não é estabilo. É sim, estabilo. Querida, isso aqui é estabilo falso, eu tenho certeza. É estabilo ou da Shopee. Mano, tipo assim, só uso estabilo, Faber Castell, sabe? Só uso assim. Mano, amiga, eu não sei usar caderno, velho. Eu só sei usar fichário. Não dá, mano, não dá. Como assim, amiga? Não Deixa eu ver entendi. seu caderno, Tá, deixa eu ver. pega aí, pode pegar. Mano, eu não sei nem segurar, velho. Tipo, como que usa? Mano, eu só uso fichário. É cada gente doida que a gente vê na rua, né?